Bom pessoal, queria falar um pouco da cultura Guarani Kaiowá. Queria falar dos mais velhos, dos seus conhecimentos, das suas rezas, dos seus saberes sobre os remédios tradicionais. E com tudo isso, tá pontuando a questão da resistência, né, desses conhecimentos. Ore, andei que eu andei a ficar ao longo do ano de Europa. Aí por um dia eu ganho. Pero se sempre aí por um dia eu se porra. Ore, se cultura aí por um. Porque terra é ore, mas é. Está um ore, mas é. Um. Nembo é. Araro aí assim. Oye, ora mo coragem. O pu aramo yuvitu a reno ivana a reno de avana y superfeta. Que se seré con la boca no hay coa a continuata que se ve de proveso a cose hay de proveso coa cosere co se ñingara y de proveso entero y por ape y de proveso y por jugue y de proveso sai qua va esa pa ay cojan wa jamba esa pa si con ari amonga qua wa min amonga qua han wa ta kuin ba e ta kuña no po ir so ogi man kai ba ay ni é cunha pai, de comara me mano, cunha pai. É te amo, é pa, é te amo, é pa, cunha pai, é te amo. A saúde Guarani Kaiowá, ela é muito regida pelos rezadores, né, pelos detentores de conhecimento tradicionais, que eles chamam de Nhanderu, os homens, e Nhandesi, as mulheres. E que sem a presença, sem o trabalho desses rezadores, né, desses detentores de conhecimento tradicional, não há saúde na comunidade. E associado a isso também, há uma grande biblioteca, um grande estoque de medicamentos naturais, né, de medicamentos caseiros, que são cultivados por diversas famílias e que são passados esses conhecimentos de geração em geração. A eficiência de uma planta não é por um princípio ativo, mas pela capacidade também de acionar o tecodiara, que é responsável por essa planta, para que ela tenha o efeito desejado. Por isso que o uso da medicina ele está vinculado com a reza. Então, a pessoa, para ter saúde, ela tem que estar bem cuidada a relação dela com as outras pessoas, a relação dela com o ambiente de vida, de uma forma mais geral que ela vive, a relação que ela mantém com os jaras, os tecodiaras, que são figuras, seres espirituais ou deuses, né, que estão dispostos em vários campos, em vários patamares, em vários níveis da existência, com os quais o desenvolvimento da vida humana Kaiowá depende. Oh,
Tendo em vista que a gente tem aqui um sistema complexo, né, que envolve uma perspectiva de pessoa, de corpo, uma doutrina, diria uma doutrina médica que é de tratamento, que envolve uma questão espiritual, que a gente não conseguiria dar conta nesse primeiro processo, a gente pensou assim, o que é possível deixar como um produto para vocês? E aí com essa conversa entre os pesquisadores da aldeia e de fora da aldeia, a gente chegou num consenso que seria importante fazer uma cartilha sobre as plantas medicinais. Então a gente vai descrever cada planta como um nome em Guarani, um nome em português e um nome científico e como se usa essa planta tradicionalmente. Então vai ter uma foto da planta em natureza e a planta colhida, recolhida. E entrevistamos vários pesquisadores sobre o uso das plantas e como eles fazem para continuar a fazer a reza e a medicina tradicional em um ambiente que é muito degradado. A gente sabe que essa região é uma região que sofre um impacto muito grande, né, de frente de expansão econômica, a questão fundiária aqui é super delicada, né, os territórios estão cada vez mais restritos. Então, mas o que resta, né, das reservas, nos territórios que ainda estão em estudo, em processo de retomada, de demarcação, mantém um acervo, um patrimônio natural muito grande. Né, e há centenas de espécies de plantas com poderes medicinais que são usadas na rotina do trabalho dos rezadores. Para nós ficou triste. Também a nossa natureza, origem, acabaram tudo. A nossa remédio, origem, terminaram. Tem no campo, tem no mato, tem no brejo. Mas graças a Deus, o que tem no brejo não acabou, porque está no brejo. Essa aqui para a mulher que ganha neném. Essa aqui é o santo remédio. Ka-a-ma-mimba. Essa aqui tomou, essa aqui, a mulher ganha neném, dá aquela dor na barriga, né? E essa aqui não deixa mais, essa aqui corta. Ó. Pra gente que tá com a dor na junta, na barriga, no estômago, essa aqui é bom. Pra porra, essa aqui é pra estômago, pra gente que tá com febre, põe na água quente, cozinha. Vai, gaiga. Era a cova, irmã, já se perdia. Ela depois foi correndo, ela caiu, sempre depurrando, ela caiu. Coala o pé, ela caiu, sei que eu ia pra passeio, sei que irmã, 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 feia, ela caiu, rouca. Ela pro pé, ela caiu, não como, não cunho, já está na beira. Jandaru para ir com a lá e a cunha é para cair, ela popia, ela levar o pé, ela desce que vem, ela o pé, já andou para o fundo, já não embora a cara, já não embora a cara, ela caiu, Jandaru para ir. Com ala é porra. Ó, essa aqui é difícil, só um pezinho dessa aqui, ó. Dá-se tanto remédio. Essa aqui serve para mulher que está doente da barriga, mulher que está doente grávida, serve, ela cura, tira aquela dor da barriga da mulher que está doente. E nós homens que tiver dor na espinha, não tem outro remédio melhor do que isso aqui.
Isso daqui é a entrada da mata daqui da nossa reserva da aldeia Jaguapiré. Ele tem nome como Jaguapiré Membu-Peguá. E aqui está o princípio, né, da nossa caça, da nossa pesca, dos remédios, que está em uso contínuo, né? Somente aquilo que é necessário para nós, né? Nunca tiramos mais daquilo que não é necessário, né? Muito vem de outra aldeia, da aldeia Sassoró, vem dos Limão Verde. Muitas vezes o nhanderu de lá pede um remédio para levar para um paciente e vem buscar aqui. Para alguém que não conhece é apenas uma árvore, mas para nós que conhecemos é um remédio e ele está sendo utilizado, né? Urucura. Isso daqui serve para cicatriz, né? Cicatrizante. Para quando você se cortar ou quando alguém se feriu. Eu aprendi muitas coisas com meu finado pai, né? Meu pai era um benzedor, né? Não era um nhanderu, ele era benzedor, ele benzia. Então ele sabia de muitos remédios que ele me mostrou, eu aprendi muito com ele, né? Então esse daqui é o primeiro, eu acredito que é o primeiro remédio, né, que ele mostrou para mim. O Irapiré Paraí, ele é justamente por causa desse escamado dele aqui, ó. O Irapiré Paraí. Esse pé é muito raro. Para dor de... quando desce a menstruação, depois do parto. Para dor nas costas, né? Dores no corpo. Daqui você toma a casca dele e você toma ele no chimarrão dela. E ela faz parte da nossa vida, né? Do nosso passado, do nosso antepassado. Até chegar para a gente, nem a gente vai estar repassando isso daqui para os nossos filhos, né? E uma herança que a gente tem. A minha horta só medicina, né? Tem até jatobá, tem vários remédios aqui. Aqui, ó, essa aqui é bom para bronquite. É, aquele remédio lá, eu vou tirar, eu vou mostrar. Essa para não ter mais filho. As mulheres podem tomar depois de ganhar nenê de 3 dias. Essa aqui, que chama Pacoaí. O nome dela chama Pacoaí. É banana, né, mano? Bananinha. Essa aqui é o nome dela. Aqui, ó. Aí eu tiro ela, eu bato bem ela, eu açoca bem ela, eu seca bem ela, eu coa bem ela depois de secar, eu fiz igualzinho o farinha. Essa para mulher não tem mais filho. Canhaurava. Em português chama cananinha. Aí já quando já avança a dor de rim, já está inchado os pés. Aí com essa a gente sara. Pode tomar. Quebra bem ela aqui, ó. Põe num copo, num jarra. Aí põe água fria ali e já pode tomar. Essa é bom para rim. Essa guavira é vale para todos. Chupa a fruta, a casca da fruta é bom para diarreia.
diarreia e para diarreia de sangue. A gente discute muito assim, nas práticas integrativas que a gente não tem uma medicina tradicional brasileira. A gente não conseguiu sistematizar essa experiência. A gente tem toda uma riqueza, mas ela é muito pouco estudada e reconhecida. Para quem não entendeu, para quem assim se pergunta o porquê, né? Do mato tem que ser do campo, tem que ser do charco, por quê? Do mato a gente tira a casca, de outras ele serve a resina. Agora do charco a gente usa só as batatas, só a raiz. Os remédios do campo a gente tira dela as folhas, caules, né? Eu tenho para útero, para coluna, para cabeça, para dor de barriga, de tudo eu tenho. Ah, para ver, né? Essa manhã, nem quando com essa manhã. Ah, taquicardia. Azeite daquele, dos bichos, é remédio. O azeite do tatum-rum é remédio para nós. O azeite do sucuri é remédio para nós. A casca do jacaré é remédio para nós. Daqui é sucupira, né? Maino. Maino. Ca-a. Isso. Cunhá, muito racu. É quando as mulheres são muito taradas. Oh, de fogo, de fogo. A agricultura, por exemplo, ela depende do bom relacionamento com os seres que são os promotores, os cuidadores das plantas. Então você tem reza para você roçar o mato, porque o mato tem dono, então você está se apropriando do espaço que pertence a alguém, daí você vai colocar o fogo tem dono, tem que saber lidar com esse fogo. Você vai semear a semente, ela tem o diara dela que vai cuidar. Então, você para ela crescer, você tem que levar, tem que fazer as rezas para ela saber crescer, para ela crescer bem. Jacaira ete amogue yune chevura. Jacaira ete rero yune chevura. Jacaira ete rero vera. Para alegria para a planta e essa alegria para milho aqui, para ficar assim, né? Casa de reza, ela aconchega, né, muitas almas que somos nós, as pessoas, né, que a gente chega, né, a gente conversa. Então ela é a mãe que acolhe toda a comunidade, todo o povo que queira conversar. Primeira coisa é a casa de reza, né? Onde começa tudo, né? Cada doença tem uma reza, né? Inicialmente não tinha casa de reza, então a gente sente que esse processo também foi sendo sensibilizado. Nós fizemos vários encontros para as casas de rezas e participamos desse movimento ativamente. Todas as vezes que a gente chega aqui já gera uma expectativa que vai ter encontro de Nanderu e Nandesi, porque a gente está chegando na aldeia e eles sabem que a gente faz esse processo, e muito por essa construção participativa. O remédio está na terra, né? Como é que está sendo cuidado essa natureza, esse meio ambiente, né?
como que está sendo cuidado com a questão da reza, né? Quais são as condições para que esses rituais sejam vivos, né? Então, por isso que a gente identificou a importância das casas de reza nessa conversa, nesse formato de diálogo em roda de conversa. Mas para que essas pessoas se expressem, seja na fala, seja no canto, seja na reza, precisa ter um espaço de confiança e de respeito, né? De coletividade. Não existe uma separação entre natureza e cultura, né? Ou entre sociedade e natureza. Está tudo vinculado. Não existe um conceito de natureza, né? Então, se não existe um conceito de natureza, o conceito de cultura, quando eles falam de cultura, eles falam de uma outra coisa.